Nós vamos filmar tudo. Tudo que a gente puder filmar, a gente vai filmar. Deixa eu falar aqui. Fala. A gente vão sair para ir. Deixa eu falar. O quê? Peraí, você tá entrando na frente disso? O que que é? Daí? Dá licença. O que que você ia fazer aí na frente? Fala. Vou falar que tá gravando. A gente. Isso aqui é a igreja do Pai Ricardo. E todo mundo.